pessoal, bem-vindo à Vida Canal Quintal Ecológico. Hoje temos Procurando Orquídea. O que, que vocês acham? Clone, fala pro pessoal aí. Nós achamos orquídea ou não achou? É. Não? Sim? Sim? Oh, não sei. Fica vendo o vídeo aí. Fica pra você ver o vídeo aí. Ei. Se nós achou orquídea ou não. Se não achou, tudo bem. Se achou, bom demais. Bom tá demais. Bom? Mas fica vendo o vídeo aí e curte muito. Beleza? Tchau, tchau. Tchau, tchau, Icone. Ah, tchau. Ó, se você estiver aqui, você vaza. Que nós vamos passar. Gente, vou pausar o vídeo aqui pra não ficar muito grande, tá bom? Bom, pessoal, passei aqui. Continuando o vídeo aí. Tô tentando encontrar a orquídea aqui, viu? Eu queria achar uns catacetos aqui no chão, sabe? Mas acho que tá difícil encontrar aqui. Aí tem umas árvores ali, ó. Uma madeira bem seca ali. Acredito que tenha orquídea lá, mas tá difícil entrar lá. Então nós vamos contornando aqui. Olha aquela madeira ali, ó. Pode ser que aconteça de encontrar orquídea ali. Vou passar nessa cerca aqui. Ai, meu Deus. Acho que vou voltar aqui e vou subir mais ali, quem sabe, né? Aquela madeira ali, eu acho que tem orquídea, viu, gente? Muita. Aqui tá parecendo que dá pra ver lá, ó. Vou pausar aqui pra não ficar muito grande, tá bom? Bom, passei ali. Vamos subindo. Ó, aqui as melastomas cândidas aqui, ó. Faz encontro a orquídea, ela sempre tá assim, ó. O chão, desse jeito aí, ó. As catacetas. Demais. Encontra catacetas assim, demais. Eu vou falar pra vocês que vai encontrar, porque eu não sei. Vamos embora passar aqui. Tem que cortar aqui. Cortar aqui para poder passar, viu? Bora passando. Ai. Por favor, não. Deixa eu encontrar uma cobra aqui não, gente. Por favor. Ó, o pai. Ó. Esse pó aí, ó. Traçado aí na árvore. Pois é, gente. Vamos tentar ver se nós encontramos as orquídeas aqui. Ponto bem alto aqui, dá pra verificar se encontra, ó. Acho que encontrei alguma coisa ali, ó. Vamos lá ver, ó. Bem ali, ó. Vamos lá ver. Não é nada, não. Pensei que era uma orquídea, você acredita? De longe deu pra parecer. Mas vamos ver se nós encontra mais. Vê se nós encontra, né? A orquídea. Ó, as orquídeas ficam assim, ó. De jeito no chão, ó. Cataceto. Nossa, aí coisa mais linda ali, gente. Na frente. Deixa eu olhar pro chão aqui, ver se encontra a cobra. Deixa eu ver se o vídeo não, assim não trava, viu? Porque meu celular encheu o cartão de memória. Deus abençoe que não enche agora. Olha aqui, gente, coisa mais linda. Ah, essa aqui é outro estilo de melastoma cândido, olha que coisa mais linda. Não encontramos orquídea, mas tá valendo, não tá? Olha aí pra vocês verem. Coisa mais linda, gente. Tem uma florzinha amarela ali. Eu vou pausar aqui. Eu ia acabar o vídeo aqui, mas eu vou pausar o vídeo pra mostrar pra vocês uma florzinha amarela ali. Bora lá. Olha a grota onde eu tô passando. Olha a grota. Merece um like, não merece? Então, se merece um like, deixa seu like e ativa o sininho, compartilha com seus amigos, com as suas amigas. Falar o Renato tá atrás de orquídea.
e mostra pra nós. Se ele achar, tudo bem. Se ele não achar também, ele não vai montar nada, não. Ficar montando e mentindo. Mostra a florzinha amarela que eu vi ali. Achando que não era florzinha amarela, era uma folha. Era uma folha mesmo. Parecia uma flor amarela. Mas, gente, eu vou encerrar o vídeo por aqui, tá? Nós não achamos. Olha esse pau velho aqui, ó. É danado pra ter orquídea, gente. É danado pra ter orquídea. Eu tô olhando aqui, ó. Aqui. Tem uns cogumelo aqui nele, ó. Mas é danado pra nascer orquídea neles. Eu queria subir até lá em cima, mas não dá não. Vou encerrar o vídeo por aqui, tá? Vamos até ali, vamos até ali. Olha só, gente. No meio do nada, olha só. Poxa. Parece uma orquídea, olha que coisa mais linda. Olha aqui, parece uma orquídea, gente. Olha aqui. Se não é uma orquídea, né? Olha aqui. Ó. A florzinha do meio. As duas pétalas aqui, as três aqui, ó. Mais uma aqui em cima. Ah, valeu, não valeu? Olha aí. Parece uma orquídea, não parece? Olha que coisa mais linda. Olha aqui, coisa mais linda aqui, ó. Do lado. Essa rosa aí. Muito bonita. Parece uma orquídea. Mas pra mim não é não, mas parece demais. Parece? Deixa o comentário aí, quem sabe o nome dela. Muito bonito, gente. Parece uma orquídea, parece demais. Então, não se esqueça de deixar seu like e ativar o sino e compartilhar. Que se a gente tiver orquídea em algum lugar, nós vamos atrás. E mostra. Se não tiver, é assim mesmo também. E fica o vídeo assim. Beleza? Olha aí. Mais uma vez. Olha ela aí. Coisa mais linda. Tem que dar um beijo nela. Beijinho nela. Fica com Deus. Valeu, não valeu, gente? Vamos ali, ó. Até ali pra nós ver se a gente... pensei que era uma florzinha amarela ali, mas não é. Eu vou encerrar o vídeo aqui. E vamos ver se, até nós indo embora, vamos ver se nós acha uma orquídea aí. O que vocês acham? Vamos ver aqui, vamos ver. Ó. Dentro dessa mata e dessa perto tem orquídea, hein? Aqui. Tô no meio do nada, olha aqui. No meio do nada. Vamos embora aqui, como quem sabe nós achamos aqui. Vou pausar aqui e despauso pra vocês, pra dar pelo menos tchau aí. Beleza, pessoal? Vou encerrar o vídeo aqui. Depois nós fazemos outro vídeo aí. Mas nós encontramos aquela flor lá, muito parecida à orquídea, mas já tá valendo já. Foi de bom tamanho. E espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreva, deixa seu like, ativa o sino e compartilha. Ajuda aí o canal a crescer, tá bom? Encontramos mesmo. Mas é assim mesmo. Quando eu encontrar aí, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Tchau, tchau. Um abraço e fique com Deus. Mandar um abraço aí pros canais Sandra Ferraz, a Vilma Galvão, Flores e Orquídeas, Cantinho das Flores e Orquídeas. Vou mandar um abraço para Maria do Carmo. Outro também pro Dani Natureza. Parabéns aí também pro canal do Bananinha também, que é um cara que vale a pena você tá sempre ajudando ele lá, curtindo os vídeos dele. Muito engraçado, uma produção muito gigantesca. E parabenizar esse pessoal aí. Beleza? Então vamos encerrar o vídeo aqui, porque eu tenho que gravar Flores do Cerrado, eu quero mostrar pra vocês mais flores do Cerrado aí, tá bom?
Abraço aí com Deus. Tchau, tchau. Bom, pessoal, encerramos mais um vídeo aí. Agradeço vocês pelo carinho. Se inscreva no canal, deixe seu like, ativa o sino e compartilha. Tá bom? Se vocês gostou. E vamos ter mais. Vamos ter Procurando Orquídea. Procurando Orquídea. E aí, eu acho top demais, filho. Eu quero fazer Flores do Cerrado também. Eu achei massa. Pois vai é, lá. Gente. Vamos ter Continua. Também Procurando Flores do Cerrado. Que você acha, clone? Ué, eu... Topíssimo demais. Então, beleza, eu gente. Flores do Cerrado também. Fico com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.